Olá pessoal, hoje a gente decidiu fazer uma experiência. Nós temos um casalzinho de codorninha chinesa e esperamos ela botar frequentemente. Então resolvemos fazer um teste. Fizemos tipo uma chocadeira de geladeira. Pegamos um potinho, fizemos um furo embaixo, colocamos água. A água não tem contato com os ovos. Aí marquei os ovos para virar. Eu vou virar 2 vezes ao dia e logo eu volto se teve resultado ou não.